Você que está chegando agora, se inscreva no nosso canal. Hoje nós vamos fazer a fogueira, né? De Santo Antônio, né? O meu nome é Lucivanda. Eu me chamo Edsandro. Aí nós estamos aqui hoje para gravar, né? Para mostrar para vocês uma tradição que a gente tem aqui no Ceará, né? Que é fazer fogueira. Aí hoje é dia de Santo Antônio e a gente vai procurar os paus, né? A madeira para fazer a fogueira. Aqui, bora fazendo um teste. Tá. Vamos embora, passar fogo. Vai ser minha comadre e eu teu compadre. É com as fogueiras, né? É. Tá dizendo que Na época de primeiro era assim, né? Passar fogo, quer dizer. Santo Antônio diz, o Pedro confirmou. Sede ser minha comadre. 17 ser meu compadre. Sede ser meu compadre. São João mandou. São João mandou. Na vida, Na morte, morte, na eternidade. na eternidade. Vindo nós, minha comadre. Virando nós, meu compadre. Estou falando. Santo Antônio diz, São Pedro confirmou. sede ser minha comadre. Sede ser meu compadre. Que São João mandou. São João mandou. Na vida, Na vida, na morte, na morte, na eternidade. Pula nós, minha comadre. Por nós, meu compadre. Santo Antônio diz, Santo Antônio diz. São Pedro confirmou. Sede ser minha comadre. São João mandou. São João mandou. Na vida, Na vida, na morte, na morte, na eternidade. Pula nós, minha por comadre. nós, meu compadre. Ó, comadre. Bom, compadre. Então você tá bom? Tô bom, Hoje você nós somos tá? compadres. Bom, beleza. Bom, tá, fizemos o teste, né? Agora nós vamos fazer a realidade na fogueira. É. Se quiser passar de pode, comadre. Pode, Vamos caçar lenha. Bora lá. Agora dá, né? Pedro, ó. Legal. Eu falei pra cá, pra cá. Já tonto. Dá pra tirar aqui. Acho que dá, não? Vai embora. Tá postando aqui. Esse não ia muita força, nem precisou. Deixa ele postar. Calma, minha. Eita, bonita, jogou o torão. Jogou o torão, bonito. Bora, gente, fazer a fogueira. Procurando os paus para fazer a fogueira. Hoje à noite, viu, gente? A fogueira vai ser muito grande. E vem por cá a gente assistir. Se inscreva no nosso canal e dê o like. Não esqueça, galerinha. Aqui, ó. Eita, isso aí é um torão, né? Eita! Pesado. Nossa! Olha, esse que dá. É por desse aí, né? Eita, né? Vai passar a noite queimando. É o jeito que tem, porque tá muito seco. Mais? Olha o que foi que eu acabei de encontrar. O açude. Acabei de encontrar o açude. Tá aí, seu açude. Ei, cadê o pai? Escapuliu, foi? Foi geladinha a água. Geladinha.
Meu pai já foi? Entendeu? Cadê o pai? O pai já foi se perder. Pai! Galera, como é bonito aqui, ó. Aqui tem lugares muito bonitos, viu? Olha que lindo. Parece o túnel. Não é isso, Sandro? Eita! É o pau oco. Tu achou um pau oco? Achou que foi um pau oco. Isso aí, Sandro, solta a casca. Cadê o miolo? Solta a casca. Cadê o miolo? Aí, ó. Deixa eu tirar a foto aqui com a minha cara pro outro lado aí. Aí, vai. Ó. Ai, tira aí, segura aí. Dá pra segura aí. Tira aí a foto. Mano, tirei. Ai. Tadinho. Aqui é um bem grandão. Olha aqui, olha. Ai, tá grudado no chão. Nossa, você faz academia pra quê? Já não, esse exercício tá assim, não. Ai! Ai! Ei, ele não sai não, tá degrudado no chão. Saiu aqui, ó. Então, isso aí é aqui. Já tá grudado? Acho que não sai não. Tá grudado no chão. Tá. Ai, vou bater dois, deixa eu ver. Não sai agora, não sai mais não, peraí. Não, dá uma batida nele, viu? Não, por que, peraí? Sai não. Acho que tá grudado no chão. Vocês uma pedra bater nele? Aqui, ó. Aqui, ó. Tem formiga. Essa é formiga. É isso aí, ó. Formiga, tá vendo? Isso, cheio de formiga, ó. Você não jura? Cheio de formiga. Pode galinha comer, né? Uma galinha, chama a galinha pra comer cupim, não? Formigona. Grandona. Deixa eu virar aqui. Vou virar pra aí. Olha aí a casa delas, olha. A casa delas, né? É carregando de comer ali, olha. Bota um carrinho de mão, né? Já mordeu! Já mordeu, gente. Deixa eu pegar ele, pega aqui. Não vai se morder, tá com ele não. Ligeiro, ligeiro. Peraí. Tem na ponta. Arriba lá, eu já. Vai morder aí. Você vai morder, você quer um copinho? Você aperta, né? Lá atrás. Lá atrás. Bora. Tá? Coisa. Então faz, vai. Tem dois grandão ali, ó. Só se perdeu. Tem um mesmo. Coisa dói, tem. Pode. Mas a fogueira, né? Ficou à noite. Aí eu vou fazer a prática como era de primeiro. No ovo, no copo e dos cravão na bacia. A gente vai mostrar à noite, viu? É brincadeira, viu?
Uhum. Como é que a gente bota? É assim, vai. Tá virado? Aqui no meu ombro. Vai tirando. Vai cair pra trás, não. Pra trás, não, peraí. Você vai pra frente? Não, tá bom assim mesmo. Se mexer, cai. Fazer? Será? Foi junto. Bom. Tem muita lenha já, né? Tem muita lenha. Vamos buscar mais. Eita! Muita lenha, né? Será o fundo lá, hein? Gente, ali, ó. É mesmo? Os dois chegando aí. Eita, tá bom. É a boiada da abelha. Entra e sai. Aquela história da abelha. Anda certinho. Vou contar a história da abelha. É pesado demais. Não vai aguentar. Eita, isso que é pesadinho. Tem casca pesada? Pesado, que bobeira. Eita. É o oco, Só né? a casca, mas depois faltou. É até bonito. Agora nós vamos montar, né? Vamos montar a fogueira agora. Meu avô contava uma história, né? O homem foi pescar mel, mas os meninos. Aí quando chegou lá na frente, ele disse, menino, vai por aí que eu vou por aqui. Quando você achar uma abelha, você me chama. O menino falou, papai, como é a abelha? Olha, é entrando no pau e saindo. Quando tiver entrando e saindo, aí você vai e me chama. O menino tocou para um lado, pai para o outro, né? Pouco o menino gritou, ei papai, achei uma abelha! Aí o pai dele correu às léguas para chegar lá. Cadê, filho? A abelha? Tá aqui, pai. Neste pau. Você diz que é entrando e saindo, ó. A abelha tá entrou aqui e saiu aqui. Esse é bem, menino. Você não diz que é entrando e saindo? A abelha entrou aqui, ó, e saiu aqui. É uma abelha. Não é assim, não, meu filho. Ô, menino, depois eu conto outra, viu? Melhor. E agora, galera, a gente vai montar a fogueira, né? A gente vai juntar os paus para montar a fogueira. Olha aqui mesmo, né? Onde é? É aqui, pai? É?
É. Bota pequeno assim. Você baixa, né? É isso aí, galera. A nossa fogueira já está montada, né? Agora a gente vai esperar anoitecer para poder a gente acender ela. Galera, e a fogueira nós vamos acender ela no próximo vídeo, né? A gente vai acender a fogueira, né? Aí a gente vai mostrar para vocês algumas simpatias, né? Faz brincadeira também, né? De Santo Antônio. A gente vai fazer várias brincadeiras. Tem a simpatia do carvão, né, Sandro? Tem. Do ovo, da bananeira. Não, Pois vem com a gente, vai ser muito legal as nossas brincadeiras que a gente vai Nossa, mostrar milho para também, né? vocês. Milho. Cravão na bacia. Tem o carvão na bacia também. A gente vai assar milho na fogueira. Vai ser muito animado. Vou mostrar um pouquinho de como era esse primeiro, né? Porque antigamente, né, hoje o pessoal é pouca gente que faz fogueira, que brinca na fogueira. E antigamente tinha muito, né? Agora diminuiu mais. Pessoal, eu também à noite, nessa segunda parte, eu vou fazer um sistema de brincadeira aqui para as pessoas mais novas, que não sabem como eram as brincadeiras. Vou botar o cravão na bacia d'água, olhava o rosto e fazia o ovo, botava no copo d'água, virava uma igreja. Isso aí nós vamos mostrar à noite, viu? Vocês podem ficar aguardando, viu? Vou mostrar várias brincadeiras. Primeiro, as pessoas mais novas que não tem conhecimento, eu vou mostrar, viu? Que eu já sou mais dos tempos mais antigos, eu conheço muitas coisas importantes, viu? E vocês que estão chegando agora no nosso canal, se inscrevam, ativem o sininho e dê seu like, para não perder o próximo vídeo. Ih, apareceu. É isso, mano. Tá aqui, ó.